E aí, gurizada, beleza? A gente está aqui com o Palio Fire 1.0 2014 do Rafael. Obrigado, Rafael, pela confiança. Ele trouxe aí para fazer a revisão periódica do carro, tá com 70 e poucos mil quilômetros no odômetro, já esqueci aqui. Ele pediu para dar uma olhada, ele disse que sempre fez as revisões na concessionária, aí a última revisão ele fez fora. Ele disse que não curtiu muito, assim, enfim. Ele reclamou que desde que tirou o carro da última revisão, o carro faz um barulhinho assim no motor, principalmente frio. Andei com o carro, realmente ele fica fazendo um barulho, parece ter algo pegando, né? Mas dá pra notar que quando dá carga no motor, o barulho aumenta. E a suspeita dele era que fosse algo a ver com as velas e cabos, e realmente, o que aconteceu aqui, né? Pra variar, a gente tem pego muito aqui, seja veículo de qualquer marca, qualquer montadora, o pessoal anda com medo de dar uma apertada correta nas velas. Não precisa nem de torquímetro, é só de sentir com a mão mesmo. Quando amassou o anel de vedação das velas, o que acontece, né? Essa aqui, ó, até tá ok, só que dá pra ver aqui, ó, na rosca da vela, ó, tá cheio de fuligem, ó, que vai subindo pela rosca. Aqui também, ó. Ó, o anel de vedação tá solto, ó, porque o anel não amassou. Essa aqui também. Essa aqui saiu bem pesada, é do terceiro cilindro. Até a gente se assustou, achou que tivesse travado, enjambrado, mas não, era tanta sujeira na rosca, tanta fuligem que subiu na rosca, que ela saiu pesada até o final. Dá uma escovadinha nela. Solto, ó. Solto também, ó. Creio que dá um reaperto nas velas, já vai parar o barulho estranho. No mais aqui então é trocar óleo, filtros, correia dentada ele pediu para trocar. Foi trocado em concessionária com 30 mil quilômetros. Provavelmente a concessionária considerou o uso severo e trocou, né? Só que as outras correias de fora estão com uma cara tão ardida, ressecada. Ó, a polia chega a estar marcada aqui, a polia, ó. Vamos trocar tudo. Aqui o filtro de ar do motor, ó. E o líquido de arrefecimento. Líquido de arrefecimento. A gente passou o dedo aqui, ó. Não sei se vai dar pra pegar aqui, deixa eu tirar a luva. Tá bem sujo, ó. Tem que trocar o fluido de arrefecimento aqui. Então tá. Vamos remontar as velas e ver se remontando a vela se sossega ali o sintoma. Então tá, no Palio aqui deu certo, a gente reapertou as velas, né? A gente teve que refazer a vela aqui a rosca do primeiro cilindro. Botaram a vela, acho que atravessada, por isso que vazava a compressão. A vela trancava e não ia até o final. E deu certo, parou aquele barulho, parecia que tinha algo raspando, né? Era a compressão vazando no motor. Então vamos aproveitar que o motor está quente agora, fazer uma limpeza do sistema de arrefecimento. Bom, o filtro de ar acho que eu já mostrei, né? Tá bem sujo. A borboleta tá bem suja. Então como é que a gente faz aqui, né? A gente está com essa ferramenta aqui acoplada para poder fazer um enxágue, tirar esse aditivo velho, um pouco de corrosão que tem também. Então aqui, ó, vem a água da rua, vai entrar no reservatório, o retorno, ele sai direto aqui, ó. Então vamos abrir aqui a saída, cancelar a circulação e vamos abrir aqui a água da rua. Aí tá saindo aí o aditivo velho, ou ferrugem, ou tudo junto, né? Não sei exatamente. Que eu lembro, a Fiat não usa aditivo laranja. Eu não creio que seja ferrugem isso, não sei, né? Deixa sair todo esse aditivo velho, pra gente poder entrar com o aditivo novo. O reservatório tá meio queimadinho, mas é o reservatório original do carro, então depois a gente tira, dá um sal grosso nele pra ver se tira um pouco de ferrugem da sujeira. A gente vai trocar essa abraçadeira aqui, trocar o anti-chama. A abraçadeira aqui estava vazando já, ó, vazou bastante óleo. Já está um tempo funcionando aqui, né? Vamos fazer um enxágue, ver como é que sai a água. Ele soltou bastante do aditivo velho, ó. Aditivo velho com sujeira, não sei. Vamos fazer mais um enxágue.
Vamos ver aqui como é que fica. Deixa eu abrir aqui a saída. Bem mais claro, mas ainda sai sujeira, ó. Deixar ainda mais uma enxaguada. Eu achei que ia ser mais rápido, mas olha aí a cor que a água ficou. Tá bem suja, tem bastante sujeira agora. Deixar ele funcionar até sair limpinho. Pessoal, aqui a água tá sendo bem cristalina. Aqui o balde tá muito encardido. A água tá bem branca, ó. Aqui já estamos drenando o fluido de freio na dianteira, ó, para não contaminar o fluido novo. E o fluido da direção hidráulica, a gente foi dar uma testada, ó. Tá preto. Vamos trocar também aqui, o Rafael já autorizou trocar todos os fluidos, né? Trocar o fluido da direção também pra... Tá muito contaminado. Então tá, demorou um pouco mais até que a gente imaginou, mas a limpeza do arrefecimento está concluída. Começou a ser água bem limpa depois, desde o início. Agora a gente vai fazer então aqui a troca a sangria do fluido de freio, né? Já drenou as rodas dianteiras. Vou mostrar aqui uma roda, ó. A gente abre o sangrador, ó. Ó, saindo bastante ar. E agora só fluido normal, ó. Aí. Deixar sair um pouco para enxaguar, tirar um pouco do fluido velho. Aí, ó, bem cristalino, né? Pronto. Fechou, né? Vou drenar aqui o câmbio para quando for trocar essa coifa aqui, ó. Tá quase rasgando a coifa. Que o óleo deve estar bom ainda, não creio que precisa trocar o óleo do câmbio, daí a gente coloca num vasilhame limpo. O óleo do motor já estamos tirando também. Então tá, pessoal, chegamos aqui na correia dentada do Palio. Esse Palio ainda usa esse que não é a versão Evo, né? Ele ainda usa aquela trava no comando, relógio comparador. Esse que já tem tensor automático, daí tem que soltar o coxinho do motor para poder levantar e passar, senão o coxinho não sai. Segundo o cliente aqui, já foi trocado a correia dentada na concessionária. E como é de esperar, né? O motor está no ponto certinho. Então agora é só soltar o tensor. Solta o tensor aqui. Vamos ver a bomba d'água na sequência. Se der tudo certo, a gente só entra com o kit novo. Dá uma lavada aqui. Então tá, aqui já foi lavado, ó. Só esperando chegar a correia correta. Mandaram a correia comprida do moderno, não é? A coifa do câmbio aqui já trocamos. Falta só abastecer a coifa nova entrou, ó. A gente sempre passa um siliconezinho lá no encaixe da coifa lá, para não ficar vazando. A coifa estava rasgada, né? Botar o óleo do câmbio agora. Tem um dreno aqui na frente. O óleo 75W80, a gente vai usar aqui GL4, tem que ser óleo GL4, que é para caixa manual, né? GL5 detona o anel sincronizador, né? Toma cuidado com isso. O óleo do motor é o 5W30, a gente já colocou, né? Filtro. Aqui o filtro de combustível, ó. Então já tem uma sujeirinha no fundo, ó. O filtro não está filtrando 100%, não sei qual é a quilometragem desse filtro. Vocês pegam muito congestionamento, né? Depois tem que trocar ainda os filtros de cabine, filtro de ar do motor. Aqui a coifa do Palio que saiu, ó. Ela estava até rasgada aqui embaixo. Só deu pra ver depois que a gente levantou. Cadê? Ah, tá aqui, ó. Vazou todo o óleo, saiu quase nada de óleo do câmbio. Tem que botar o óleo, por isso tem que botar o óleo agora, né? Botar o óleo novo. Então tá, já completamos o óleo do câmbio, ó. Esse óleo tem um custo-benefício bem bom, ó. 75W80 GL4. A gente põe no bujão superior ali, ó. Não sei se vai dar para enxergar. Não sei se por baixo pega melhor aqui.
Tem o bujão ali, ó. A gente coloca até transbordar. Vai dar quase 2 litros. Corpo de borboleta, ó. Bem sujo. O corpo de borboleta sujo, além de influenciar na marcha lenta, pode influenciar no consumo, né? Porque como ela tá aberta, a injeção entende que tem que mandar mais combustível. Pode influenciar a leitura da sonda. Agora sim, ó, borboleta limpa, ó, chegou até a ficar um espaço bem maior aberto. Só resetar ela e reinstalar. Reinstalar, né? E resetar depois. Ó, aqui, ó, já estamos no novo kit de correia dentada, né? As correias para OLV também foram instaladas. Roletes novos. Aqui ele usa uma correia 5PK1190, tem 3 medidas de correia aqui. Se botar errada, ou não entra ou fica folgada. Aqui já braçadeira. Aqui, ó, no bocal do óleo a gente sempre troca o anelzinho de vedação, coloca um de Viton. Pode ver que é uma borrachinha meio marrom claro, ó, porque daí entra e sai bem mais fácil. Com o tempo a borracha original resseca e fica trancando. Aditivo, já colocamos 3 litros de aditivo concentrado Delphi. Por que concentrado? Porque mesmo soltando a mangueira do radiador, não sai todo o líquido aqui do sistema, que dá em torno de 6 litros, né? Aí a gente coloca o concentrado, ele fica na proporção correta, completa com água normal mesmo, não tem obrigatoriedade de ser água desmineralizada, pelo menos aqui em Porto Alegre a água é boa, né? Vocês vão ver que a gente deu uma lavada aqui em cima para monitorar qualquer vazamento. A princípio não tem vazamento na tampa aqui. Agora a gente vai fazer a troca do fluido da direção hidráulica. Aqui já foi removido, lavamos o reservatório. Aí eu vou chamar o Marcelo ali, ele vai ligar o motor. Aqui o retorno é essa de baixo. Colocar ela aqui no recipiente para esvaziar. E depois completar com o fluido. A gente usa aqui o Dexon 3 para ATF, o 3, Dexon 3. Que ele protege mais o sistema de direção. Finalizando o palio aqui então, ó. 10 kg de aperto nos parafusos de roda. Aí. A gente deu uma lavadinha no reservatório, agora tá vermelho, né? Agora sim o fluido tá certinho. Fluido de freio ok também, né? Já demos a volta com o carro e era isso então, pessoal. Tô finalizando o palio aqui. Fechou então, pessoal. O palio do Rafael tá finalizado. Correias novas, filtros, todos fluidos trocados, né? Tá 100% aí para aguentar mais 70 mil km tranquilamente aí, né? Claro, trocar revisão periódica, né? O óleo do motor, como esse motor vai pouco óleo, a gente recomenda trocar o óleo a cada 5 mil km. Que vai só 3 litros de óleo, né? Esse motor tem bastante tendência aí a dar borra. Ainda que o pessoal relaxa bastante, mesmo assim é um motor que demora, né, a dar algum problema por causa disso, né, mas é bom cuidar. E filtro de combustível a cada 10 mil km, olhar os filtros de ar e era isso. Deixa eu virar aqui então. Obrigado, Rafael, pela confiança, obrigado por você estar assistindo. Já deixa um gostei no vídeo, inscreve no canal que não é inscrito. Se quiser fazer uma manutenção conosco, é só entrar em contato por WhatsApp, meu telefone. A gente agenda um dia no carro zero, beleza? Feito então, aquele abraço.